E aí galera, beleza? Kou aqui para mais um vídeo. E hoje galera, nós estamos aqui para mais um episódio de A Prova de Tudo, meus queridos. Isso mesmo, essa série que está fazendo com o Farol a passar raiva. E mano, vamos lá para ver se a gente encontra alguma coisa que preste aqui, né? Até agora eu não tive nenhuma sorte, mano. E tipo, isso aqui é muita sorte, porque tipo assim, a gente agora pode fazer poção de força, olha só. Vou guardar esses itens, vou guardar, quero nem saber. Fazer poção de força aqui, meu filho. Poção de força, meu queridão. É uma coisa muito boa, só espero que Edukoff está ali. Edukoff vai querer me matar, entendeu? Como é que funciona? É que ele tá de olho em mim, mano. Eu fui colocar um negócio bem perto do spawn aqui, ó. Vou correr pra cá, mano, que com certeza ele vai vir aqui tentar pegar alguma coisa minha. Eu tô ligado, mano, que ele fica ali porque ele quer pegar o item das pessoas que forem até lá pra saber qual é o item. Porque o que acontece? O item a pessoa só sabe quando a pessoa vai até o spawn, tá ligado? Quando a pessoa vai até o spawn, a pessoa descobre qual é o item, olha só. E ele tá lá perto do spawn, então ele vai meio que tampar lá pra ninguém conseguir entrar lá, entendeu como é que funciona? Vou guardar tudo isso daqui aqui, daí eu pego essas terras aqui, tampo aqui, só espero que ele não venha pra cá, e daí vou tentar abrir mais Lucky Blocks ali pra frente, né? Aí vou abrir aqui, ó. Vamos lá, sorte, por favor, sorte, por favor. TNT, TNT não é sorte, TNT não é sorte. Meu Deus do céu, mano, olha o que aconteceu aqui, tá vendo? Tá impossível, galera, tá impossível, mais uma. Ai, meu Deus! Encantamento é bom, encantamento pode ser que seja bom. Fortuna é bom, mano, pra gente colocar na picareta pra pegar item. Fire Protection, mais uma. Aqui uma armadurinha bem simplesona mesmo, só pra quebrar galho. Velho, por enquanto nada, mano, por enquanto nada. Não veio diamante, não veio nada assim de muito bom, a não ser aquele bagulho de fazer poção, né? Ou seja, a gente não vai precisar ir pro Nether, isso já é muito bom, muito positivo. Mano, tá difícil, por favor. Que venha sorte agora. Não veio sorte. Veio alguns itens aqui que dá pra gente tentar se defender, mas nada de sorte. Que venha sorte agora. Vem os gatos, mas gatos não vai me ajudar a não ser com Creeper, mano. Então vamos lá, que venha sorte. Ouro. Ouro é bem mais ou menos, tá ligado? Mas serve. Um, dois, três e que venha sorte. Ah, molecote, veio sorte. Ai, o Edu vai vir atrás de mim. Ai, meu irmão. O Edu vai vir. Meu Deus do céu. Era só isso que eu queria, diamante. Ah, filha da mãe. Filha de uma mãe. Uma mãe, assim, muito boa, muito legal e divertida. Mano, por que que tem um Creeper ali, velho? Filha da mãe. Tá, vamos vir aqui, gente. Vamos guardar nosso item. Beleza, guarda diamante, guarda tudo. Guarda isso daqui. Vou passar esses primeiros episódios aqui, mano, tentando coletar itens, tá ligado? Porque coletando item, mano, a gente fica numa situação muito melhor, entendeu? Coletando item, a gente vai ficar top zica no baile para a final, porque o objetivo acima de tudo é a gente ganhar, entendeu? Não tenho picareta de ferro, vou ter que voltar aqui depois pra pegar, pra fazer maçã do Léo Bichelbis. Aí, perfeito. Então pelo menos eu tô com a armadurinha aqui. Vai, sorte! Não! Não é possível. Mano, não pegou o bastão que eu peguei. Vou levar lá pra guardar, mano. Vou levar lá pra guardar, meu irmão. Foge. Mano, começamos a dar sorte aqui. Vamos guardar esses itens que a gente tem aqui, né? Só pra ficar assim, bem mais ou menos. Só espero que ninguém encontre o nosso esconderijo. Eu tô achando que eu vou guardar. Tem que ficar atento, mano. Tentar abrir Lucky Block aqui pra ver como é que a gente se sai. Nada, esponja. Opa, gato. Mano, e o medo, como é que fica? Ai, não sei o que é isso, acho que é dropper. Ender chest. Ah, era disso que eu precisava. Mano, eu vou tentar ficar muito vivo depois desse Ender chest. Eu preciso guardar todos aqueles itens bons no meu Ender chest. O Paulinho tá por ali, mano. Eu preciso ficar atento. De noite é treta. O negócio é treta aqui de noite. Mano, é muito bicho, muito bicho. Bora. Tem um Creeper ali me esperando. Mano, não dá pra entender. Esse jogo, ele quer meu azar. Ele quer minha derrota, entendeu? Não dá pra entender o que esse jogo quer. Muito bom. Aparentemente aqui não tem ninguém, né? E o que eu vou fazer, mano? Eu vou colocar o Ender Chest mais pra cá. Tá, vamos. Ai! Nossa, quase que eu morri. Filho da mãe, meu irmão. Nossa, não posso perder esse Ender Chest. Não posso perder nem ferrando. Vai, vamos pra cá. Mano, impossível, velho.
guardar todos esses itens aqui. Vou guardar tudo. Vou guardar tudo. Dane-se. Tá ligado? Beleza. Guardei esse Ender Chest aqui. Eu preciso colocar o Ender Chest em outro lugar também. Deixa eu ver se não tem mais ninguém aqui, nenhum bicho. Ninguém que possa me matar. Vamos lá, vamos pegar só esses itens e guardar tudo dentro do Ender Chest, né? Deixa eu ver. Isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, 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 vamos lá. Pega tudo, pega tudo. Beleza, peguei. Deixa eu ver se ninguém tá me vendo. Beleza. Maçã do capiroto. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Troca isso, troca isso. Coloca isso daqui. Fortuna é bom. Fortuna, fortuna. Beleza, galera. Provavelmente pouquíssimas pessoas vão ter Ender Chest aqui, né? Então, por enquanto, tá tranquilo, entendeu? Eu vou colocar pedra aqui, só pra tentar dar uma disfarçada. E fechou. Vamos tentar abrir mais Lucky Block, porque daí a gente fica top Zeke no baile. Eu só não vou pra lá, mano, porque provavelmente o Edu tá esperando a gente ali. E não vai dar muito certo se a gente dar de cara com ele, porque aparentemente ele tá bom. Vamos lá, que vem a sorte. Não veio sorte, não veio sorte. Veio uma galinha aqui que não vai ajudar em bosta nenhuma. Ai, meu Deus, o Edu tá ali. O Edu tá ali, ele tá caçando gente, certeza. Certeza que ele tá caçando gente. Mais Ender Chest. Vou fazer o seguinte. Vou colocar Ender Chest em lugares estratégicos. Coloquei um aqui. Filho da mãe! Ai, meu irmão, tem mais bicho aqui, velho. Aí eu posso pegar minhas coisas aonde eu quiser. Aqui perto do lago. Vou colocar uma aqui embaixo. Tá, vou abrir mais uma Lucky Block. Vamos lá. É, fiquei preso. Fiquei preso, mano. Deixa eu ver o que foi que eu perdi. Fire Aspect. Mano, eu perdi algumas coisinhas, velho. Eu não podia perder isso. Dá pra voltar aqui. Tranquilo. Tranquilo, tá tranquilo por enquanto. Deixa eu ver. Qual é o lado que eu tenho que ir? Que eu não lembro. É esse lado aqui, mano. Vamos pra cá, ó. Vamos pra cá. É só ficar atento. Tá cheio de bicho. Tem muita coisa por aí. Vamos pra cá, ó. Tem a aguinha ali. Foi ali que eu fiquei preso. É só ir tentar pegar meus itens aqui, mano. Espero que dê certo. Eu, sinceramente, espero que eu não tenha perdido tudo. Tá, beleza. Peguei isso aqui, peguei isso aqui. Picareta. Isso aqui também. Nananã. Só não tenho uma espada, mano. Cadê minha espada? Sorte, sorte. Nada de sorte. Sorte, sorte. Um diamante. Diamante é bom. Filho da mãe! Pensei que era alguém. Já gelei, já. Já gelei. Não tem jeito. Filho da mãe. Tá, deixa eu vir aqui. Guardo meu bloco de Dima. Vamos aqui. Mais uma Lucky Block. Será que vai dar sorte? Não, querido! Complicado. Complicado. Meu Deus. Mano, o que, que é isso, velho? Ah, dá licença, né? Guarda isso, guarda isso. Não tem mais Lucky Blocks. Acabou o Lucky Block. É agora que a gente começa a fazer nossas estratégias, mano. É agora. É nesse exato momento que a gente vai começar aqui a fazer nossas estratégias, porque tá tenso toda a situação. Não sei o que eu vou fazer. Como eu tenho esse Ender Chest aqui, eu posso ir lá dentro da montanha, que eu acho que vai ser melhor pra gente conseguir se organizar, né? Aqui é muito exposto, mano. Aqui é muito exposto. Eu acho que agora a gente já pode ver. Ah, aproveitando tudo isso, a gente já pode dar uma olhada qual é o item que tem aqui, né, gente? Tô sem espada, sem nada, mano. É muito arriscado eu vir pra cá. Ó lá, tem gente ali, ó. Tem gente ali. Vou dar uma olhada. O item de... Nossa, é espada de diamante. Tem que fazer uma bússola. Tem que fazer uma bússola. Como é que faz uma bússola? É uma espada, mano. Meu irmão, eu não vou conseguir fazer a bússola. A bússola. Não tô tentando falar mais. Nossa, velho.
complicou, mano. Olha só, gente. A gente conseguiu aqui algumas coisas. Eu acho que o jogo melhorou um pouquinho. Achei bem de leves pra nós. E vamos ver se a gente encara esses inimigos, né? Eu vou atrás de alguém aí. Já vou levar minha maçãzinha. Vou ver se eu começo a fazer aqui o processo pra fazer nossas poções, né? Eu preciso juntar item o suficiente pra isso. Mas, por enquanto, ainda tá complicado, né? Vou pegar aqui algumas areias, algumas coisinhas desse tipo pra gente já começar a fazer poção, mano. Porque esse é o esquema, tá ligado? Vou pegar balde também, né? Pra pegar água e tal, todas essas paradas que tá difícil, tá complicado, mas com o faraó vai conseguir fazer tudo isso aqui, tá bom? Mas olha só, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui, espero de verdade que todos vocês tenham gostado, tá bom? Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que é muito importante pra eu saber que vocês estão gostando dessa série, tá bom? Mas é isso, meu povo, Babatumba, o faraó voltará pra tumba. Valeu, falou, e eu fui! Amém.